As aulas na rede pública de ensino só devem retornar em outubro. A Secretaria de Educação do Estado explicou como o retorno vai ocorrer nas escolas públicas do Estado a partir desse mês, de outubro. As nossas aulas presenciais, elas deverão iniciar apenas em outubro. Neste momento, nós continuaremos com atividade remota para o concluinte do terceiro ano do ensino médio. E essa ação é uma ação do governo do Estado para que nós possamos, em dois momentos, com o protagonismo dos nossos professores, continuar com os nossos cadernos de atividade. E daqui a uns 15 dias, com o chip que será adquirido pelo governo do Estado, disponibilizado para cada aluno, para que nós tenhamos acesso à internet para todos e assim possibilitar a este aluno concluinte do ensino médio, que ele possa ter acesso a todas as disciplinas e ter competitividade para a realização do Enem. As regiões deverão obedecer aquilo que estabelece o decreto, o bandeiramento do decreto. As redes municipais, elas devem retornar a partir de uma decisão dos prefeitos municipais. Eles é que deverão estudar cada município e assim determinar o retorno ou não. A rede estadual, ela já tem um protocolo de retorno. Este protocolo, ele foi discutido, já foi encaminhado ao Conselho Estadual de Educação, encaminhamos ao Ministério Público, encaminhamos também ao Sindicato dos Professores, e este protocolo, ele obedece todas as normas da Organização Mundial de Saúde. Então, este retorno presencial, quando ocorrer, ele se dará de forma segura, obedecendo a todas as normas sanitárias, para que possamos ter na escola um ambiente de segurança, para que os alunos, com certeza, não corram nenhum tipo de risco.